O chefe de gabinete da presidência da República, Pedro César de Souza, levou o vice-presidente eleito Geraldo Alckmin para rápido encontro informal com o presidente Jair Bolsonaro. Tudo aconteceu discretamente, sem alar de longe dos olhares dos jornalistas. Os detalhes com José Maria Trindade. Salve! Olha, sem ressentimentos. O presidente Jair Bolsonaro cumprimentou o vice-presidente eleito Geraldo Alckmin e dá uma demonstração de que não tem rancor e que já está pensando é lá na frente. O filho do presidente, o deputado Eduardo Bolsonaro, me disse que em 2026 Bolsonaro vai estar de novo nas urnas eletrônicas, será candidato à presidência da República. Mas antes, um investimento muito bom em 2024, a eleição de prefeitos e vereadores. A estratégia é manter, manter o grupo unido, forte e aí investir primeiro nas eleições municipais. Geraldo Alckmin é o integrante da equipe de transição que vai coordenar pelo lado do ex-presidente Lula. E por isso ele foi no Palácio do Planalto, visitou o ministro chefe eh, da Casa Civil, Ciro Nogueira, e teve esse encontro rápido e recebeu os cumprimentos do presidente Jair Bolsonaro. Por aqui essa transição já está em andamento. Pelo menos cinco ministérios me relataram que já tem grupos específicos para a transição. A ideia é informar tudo sobre o grupo de transição, sobre os gastos, projetos e as pessoas que estão em cada ministério, assim por diante. Portanto, não adianta, a transição já está em curso e amanhã visita o CCBB que é o centro do Banco do Brasil aqui que tradicionalmente é, acaba abrigando aí esse grupo de transição é uma lei né tem que ser seguida dia primeiro a posse do presidente da República eleito Lula e em fevereiro a posse dos deputados e senadores a vida que anda de Brasília José Maria Trindade